2020, né, pro cenário competitivo de CSGO não foi um ano muito bom. Bem no ano que teríamos um Major no Brasil, nem Major tem por conta do Covid, né? Também ninguém esperava essa pandemia. Enfim, de qualquer maneira, campeonatos tivemos, né? Muitos campeonatos, a maioria, eu acho. Os jogadores jogaram da própria casa. Melhor momento pra chutar. Mentira. Tô brincando. Tô sabendo, vai. Enfim, os caras jogaram da própria casa. Agora, né, mais próximo do final, alguns campeonatos presenciais. De qualquer maneira, grandes campeonatos foram cancelados. Inclusive, né, os dois Majors que teríamos nesse ano. Mas isso não impediu de termos aí jogadas fenomenais, tá ligado? Jogadas inteligentes. E o vídeo de hoje é isso daí, manos. Estaremos assistindo as 15 jogadas mais inteligentes de CSGO. Obviamente, do cenário profissional. Porque muito provavelmente o seu José joga CS há 3 meses aí na esquina de sua casa, jogando contra os pratas. Ele, sei lá, ele pode ter feito algo inteligente, mas não vamos contar. Jogadas profissionais, beleza, rapaziada? Então, estaremos assistindo aqui um vídeo do canal CSGO Echo Rush. Ele que produziu o vídeo, ele que selecionou os clipes, ou seja, são as 15 jogadas mais inteligentes na visão dele. É bom que eu assisto aqui, eu dou minha opinião junto com vocês, certo? Eu quero que vocês comentem qual jogada, na opinião de vocês, foi a mais inteligente e por quê. E se você lembra de alguma outra que poderia estar nesse top 15, comenta aí também, né? Que é sempre muito bom. E ó, recado aqui, assista o vídeo até o final, porque eu vou pegar 3 skins e vou sortear pra 3 pessoas diferentes, 3 skins aí novas, que foram lançadas na Operação Broken Thing. Então assista o vídeo até o final, porque esse vídeo aqui vai ter um sorteio bem da hora pra vocês, pra 3 pessoas, ou seja, sua chance de ganhar é 3 vezes maior. Então é Natal, pega meu sorteio de M9 Lore, que eu tô fazendo aí exclusivamente para usuários do cupom DOG. E utilizando o cupom DOG, vocês ganham 35% de bônus em cima de qualquer depósito, seja por cartão de crédito, boleto, skins, tanto faz. Utilizou o cupom, preenche o formulário que tá aí na descrição e vai que você finaliza o mês e começa 2021 com uma M9 Lore. Alexib versus a Navi. Vamos ver. 2x3. Creio que posição. Jogou muito, mano. Jogou muito. Muito skill, tá ligado? E a parte inteligente foi quando ele strafou a primeira vez e viu que não tinha ninguém defusando. Foi inteligente, tá ligado? Mas nada demais. Eu espero mais esse vídeo. Mounting, sei lá. Marotou. Deixou um sobrando. Jogou muito também. Calmo, inteligente. Esquilado. Jogou muito, mano. Mas, ainda, sei lá, espero algo a mais. Frozen versus Godsent. 1x2. 1x1 agora. Pegou a informação, bagulho. Jogou muito também, mano. Inteligente pra caramba. A questão aqui é a seguinte: Carismoca, banga e dá o clique. Mano, o TR tem que ser muito frio pra não abrir, mano. É verdade. Eu abriria. Difícil. Jogou muito. Guardian versus Vitality. Mano, esse Guardian, tenho certeza absoluta que estará entre os 20 melhores do mundo esse ano. O cara é muito bom, mano. O cara é muito bom e eu não conhecia. Conheci esse ano. Vamos ver a jogada que ele fez. Olha o monstro Zywoo. Mas não há forma de realizar que Cadian tem tanto espaço e ele vai fazer isso para Zywoo também. Mano, para fazer esse tipo de jogada, você tem que ter muita calma. Para você fazer esse tipo de jogada nas costas do Zywoo, irmão, meu pai amado, tem que ter mais calma ainda. Spray. Nossa, jogou muito. Calmo demais. Glaive versus FaZe Clan. Easy Tag matou um. Bang do Glaive. Não entendi. Easy Tag matou. Aí o Glaive fez uma bang. Peguem um pixel, Molotov. É. Ganhou fácil sem dar cara, mano. Jogou muito.
Ele não. Jogou muito, mano. Já vamos pegar o Pix, ó. Você planta ali. Mano, planta nessa região aqui. Não tem um lugar muito exato, não. Ah, tá fácil, ó. Peguem o Pixel aí, ó. Uma Molotov e uma Gaezinha. Jogou muito, mano. Ganhou sem dar cara. 2x1. Hunter versus OG. O Hunter é o primo do Nico, né? Não sei. Enfim, vamos ver a jogada do Hunter. 1x2. Escutou ali. Que é pro L. Subiu de uma forma que eu nem sabia que dava pra subir na caixa. Mano, porque foi muito inteligente. Um erro muito comum nessa jogada seria o cara fazer o avanço no L e ir no shield, né, pra não escutarem ele e tudo mais. A questão é, se o Alexib e o Mantu passam pro bomb e plantam, de cara, um dos dois, muito provavelmente, iria mirar pra varanda, porque seria nítida ali, né, a possibilidade de alguém vindo por ali, tá ligado? Então, o pensamento dele foi, mano, eu vou correr, foda-se, e eu vou matar antes que eles passem pro bomb, porque o ideal ali era não deixar os manos passarem pro bomb. Pode não ter parecido uma jogada muito inteligente, só que foi, cara. Foi, ele jogou muito, mano. Jogada agora versus a MIBR, hein? Nico. MIBR antiga, né? Fer, TRK, KNG, Fallen e Taco. Vamos ver qual que é a do Nico. Ó, smokou. Vamos analisar a jogada antes, né? A bomba tá plantada. O Nico tá full life. O KNG tem vida. Aí o KNG trollou, né, o KNG? Não pode, rapaziada. Eu sei, podem comentar aí quem sou eu pra dar, né, falar do KN, mas sabe que o time tá morto, não dá cara. Sobrou o Fer. Nossa, ele humilhou o Fer, no bom sentido, tá? Alô. O que que ele fez? Eu vou explicar pra vocês. Matou o KN, ficou com 3 balas. Fingiu que ia recarregar. O Fer escutou. Foi abrir e se ferrou. Nossa, jogou muito, né? Sarzon. Ah, essa daí eu vi. Essa daí eu vi na época. O que que a Big fez esse ano também, hein? Mano, ninguém nunca botou fé na Big e os caras pegaram até o top 1 do ranking. Essa jogada foi feia, hein, mano. Essa jogada foi feia, hein, guys. Floppy versus a Triumph. 1x2. So a 1v1, Spongy, he's in the most compromising angle of them all. But Floppy does have this defuse kit and even sprays him away! What a play! Jogou muito, mano. Às vezes parece uma jogada besta, mas não é, mano. Porque provavelmente ele sabia que os caras estavam na A, só que ele apostou que os caras iriam pra B. Ele fez uma leitura, mano. Fez uma leitura e jogou muito, mano. Parabéns, na moral. Spongy. Broke versus Big, vamos ver qual que é do Broke. Ah, mano, que aula de movimentação, hein? Cara, eu me senti um lixo. Não que eu seja alguém bom no CS, mas eu me senti um lixo. 2x2, os caras plantando 5 segundos, mano. Pra que dar cara, tá ligado? Olha a movimentação do cara, velho. Mano do céu, mano. É, o Broke joga muito, pai. Queria falar, mas o Broke joga muito. CS indiano? Que CS é esse? Que gaulês é esse? Gaulês do Emirados Árabes? Vamos ver, plantou. Abel com smoke, Helwig Tier. Hã? Eu não. Mano, calma aí que eu não entendi nada, velho. Eu fiquei concentrado no gaulês ali, mano. Abel com smoke, Helwig Tier. Olha, isso não pode acontecer num cenário profissional, se isso é um cenário profissional. Pelo que eu entendi, eu posso ter errado, rapaziada, mas ele deu um fake.
Ele plantou na A, só que a Nook tem esse problema. Pelo som não dá pra saber se tá na A ou na B, tá ligado? A Valve até diferenciou o som da bomba plantada na A ou da B, mas ninguém presta atenção nisso. E aí, pelo que eu entendi, os CTs desceram pra B, achando que o plant foi B. Talvez por conta desse pulo. Talvez por conta desse pulo na hora de plantar. Se foi por conta do pulo, parabéns. 10 mil de QI, ou mais. Mas que os caras ali do time alemão mongaram pra caramba, velho. Não, não é possível, mano. Cara, muito esquisito, mano. Talvez aquele pulo foi pra fingir que ele pulou do duto, mas é muito longe. Mano, esquisito, eu posso estar brisando, mas é um entendimento sobre o assunto. E o Gaules Árabe foi impressionado, mano. Hora do homem, Simple. Simple versus FaZe, vamos ver. 1x1 contra o Cold, hein? Eita, prela. Olha a movimentação do cara, velho. Olha a movimentação do cara. Ah, não, aí ele humilhou de verdade. Aí ele humilhou de verdade. Aí, mano. Eu já entendi tudo. Meu pai amado, Simple do céu, mano. O Simple humilhou o Cold. Retiro o que disse quando o Nico humilhou o Fer. Não, o Nico jogou bem contra o Fer. O Simple humilhou o Cold, velho. Eu vou explicar a jogada pra vocês. Ele plantou a bomba na B. 1x1 contra o Cold, beleza? Você faz isso daqui. 1x1 contra o Cold, você tem que ser muito liso, mano. Basicamente, ele provavelmente tinha informação ou imaginou que o Cold tava vindo pela base. E aí ele deu esse pulo. Tá ligado, ó? E aí ele vai pular na caixa propositalmente muito alto pra o Cold ver que ele passou pra direita. Esse é o intuito dele. O Cold ver que ele passou pra direita. E o Cold viu. Só que ele voltou agachado. E o Cold não viu ele voltando. Aí o Cold abriu, olhando pra onde supostamente... Ah, mano. Mano, olha a mente do cara pra ele fazer isso num x1. Perdendo a partida. Contra um cara que foi duas vezes melhor do mundo, velho. Mano, ele humilhou, viado. Mano... Astralis versus G2. They're going to go for the double pit. Magus just looking to keep his head tucked and play off of Glaive's initial contact. We've got utility coming out from G2, a smoke inside of them, and now this just creates another shroud of confusion. Magus looking down at his shoes and he has both players unprepared. Mano, eu vou resumir aqui, tá ligado? Dois jogadores ficam numa mesma posição, um sai, pode até morrer. E aí, na teoria, o time adversário nunca vai imaginar que tinham dois jogadores juntos, tá ligado? Inteligente pra caramba. Essa é a primeira colocação. Aí, ó, ele cantou a bola, hein? Really, nigga? É isso, mano. Terminar o vídeo com piadinha, tá ligado? De boa, tranquilo. Mas, na minha opinião, a jogada mais inteligente foi a do Simple, mano. Prêmio pro Simple aí, pela jogada mais inteligente, mano, de 2020, pelo menos por enquanto, humilhou o Cold. Eu tô impressionado, ele jogou muito, mano. Isso foi surpreendente, enfim, rapaziada. Mano, canal do mano que fez, né, esse compilado tá aí na descrição. Se vocês acham que alguma outra jogada aconteceu no ano e poderia estar nessa lista, digam aí nos comentários, que é muito importante. Digam também aí qual vocês acharam que foi a mais top, tá ligado? Na minha opinião, do Simple ali, mano, foi a... Nossa, mano, surreal, surreal, tenho que falar. E é isso aí, guys. Aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Vou lançar um sorteio pra vocês, aproveitar que tá, mano, final de ano, eu vou lançar, mano, muitos sorteios. Cara, eu tenho 3 5-7s aqui. 3 5-7s da nova coleção, da nova caixa da Operação Broken Think. Minimal Air, testado em campo e Minimal Air, tá ligado? Então, ó, 3 5-7s pra 3 pessoas diferentes. Pra você participar do sorteio, você tem que deixar o like no vídeo, ser inscrito no canal, tirar uma print da tela. Pode ser do celular, do PC, tanto faz. É importante pegar essa print e mandar pra mim lá no meu Instagram, @cachorro1337. Manda junto com o seu trade link. Tem que me seguir no Insta. Aí eu vou pegar 3 pessoas diferentes e mandar uma 5-7 pra cada um, certo? É nóis, guys. Eu vou ficando por aqui. Então, próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Backlash written on me, card dropping on a glass bowl. I've been balling, free my ladies in the counter now. I'm already out, already on the countdown. I'ma set it right. Get the backlash written on me, cold running from the popo, and it's on me. Don't know which way we're going now. I don't wanna know it. Might as well be going down. I don't wanna know it. Backlash written on me, card dropping on a glass bowl. I've been balling, free my ladies in the counter now. I'm already out, already on the countdown. I'ma set it right. Got the backlash written on me, cold running from the popo, and it's on me.